Bon, Alain B, qui est bien aujourd'hui vidéo aujourd'hui. Bien sûr, pas bien content Guinéens. Bon, t'as montré machondard. Machondard, c'est tout le genre macho. A aussi des réflexions. Nindin katen kubin, pas bien mis matin papier parmi sa pauvre. A boss des réseaux sociaux, des boss des dictatures, des boss des dictatures. Bon, t'as bien fait la non politique qui est dictateurs. Oh, le gouvernement dictateur. Proprio a noi che abbiamo le reti sociali, noi abbiamo cara di dittatori. Quando tu hai gente che va a votare, che se vuoi pantare il povero tiene che va a votare in tal partito che non mi so come non si vota quando tomare o se sai che Robert si vota perché il problema è te. Mentira, il problema è quando ci cattene che terra. Non tengo stanno firmi appena c'è un patto di gente. Ninguno cattene neanche 20 raghi in tecchina ti raghi. Non para, non para a miasa. Non para a miasa. Porque o que tem hipótese de furtar um dia, custa sala, delegados de todo partido está na mesa. E que tem nenhum só que está na mesa. Que está na sala. Semana passada foi assim, fotos na tirado. Ora como o Pedro reclama naquela mesa, como o Pedro, né, naquela caula. Porque tem só que falar como, ah, não furtar o voto, mas não ninde, não ninde. Naquela mesa. Naquela mesa. Se ata tudo cada quem tem, né? Na ponta tudo gente essa ano com na baia. Ata. Cada quem tira foto de ata e pega na mão. Cada quem, tudo ata cada partido. A minha mesa que está na pedir para cada quem tira essa foto e guarda. Para eu vender que alguém não falou como e furtar de voto. Ora que alguém perde, peseta só com meio perde, mais nada. Não tem que ser tão derrota. Democracia é assim. Democracia é que é partido único, que tempo para cala a boca, que tem banhinha e sacalatas. Aliás, eu tinha mais disciplina do que gosto. Gosto de cara que não come farta para ver, tem mega, e não chega só na rede social, vai ter ferro pedra, ameaça gente. Acabou ameaça ninguém na dia de voto, ou se dia de voto. A mim bem, nunca bem de como com o nome do meu partido, para me falar do meu partido como a ah, bobin, porque nunca se... Não! Para falar, vou votar na minha partida, nunca vim para aqui não. Bem só para vir contar, gente que não vai votar. Que ninguém tem ameaça de medo de nenhum partido com ameaça ali na rede. Que tem essa gente sufoso, que não vem rede social para vir enganar gente. Como enganar ninguém? A hoje ninguém quer por furtar, voto de ninguém. Nem passado que passava, voto que por furtar. Se contra partido ganha ali com maioria absoluta, já aí, e dificilmente para vir bater no parlamento. Ma ora che ganha con maggioria relativa. E pure tem un partito che ganha nelle elezioni ganha con maggioria relativa. E che tiene numero di deputati sufficienti nel Parlamento. E tem un triste partito che acha come se deputati che tiene se soma e non mas che partito che ganha con maggioria relativa. Ni che non ci garebbe non proprio va a governare. E non va a tiro già non. E non fa solo un coligazione e va a dire che partito. Ma perché tiene sufficienti. Nem votou já nem política, né? Não é nem? Não há tal dinheiro, moço, para você ver. Ora, quando o papel dinheiro é isso, bota aí um pouquinho política. Bota a falar, rouba voto, rouba a governação. Ninguém quer roubar a governação. Aqueles jogos de democracia. Buga ganha com gente suficiente, que se três partidos ou quatro vai juntar, é por debater. Buga não vai nem para a governação. Moção de censura, o pai. Também de forma que é bater o partido que ganha na passada. E com a forma que é livre fazer. Mas que é que vem da prova? Próprio deputado de que partido vai lá somar no outro partido. E assim que o jogo está fazendo. Não para de falar com o povo que dá. O povo deu meio que não é suficiente. Mas hoje não é suficiente. O bem não vai dividir mais. O bem vai buscar coligação. Então, não para brincar com o que era lá. Não para bater minha rede social, para mim bater somno ali, bater papia, bater minha seguinte na dia de reflexão, de como, ah, seguinte furta voto. Ninguém gana furta voto de ninguém. Bota a cara na boa cabeça. Ninguém gana furta voto de ninguém. Poxa, bota pia aqui, isso é fora de série, não. Xisa. Credo. Quem gana furta voto, ó? Bota na mesa tudo. Tudo partido está lá. Cada ata que vazio. Assina ata, tira foto, vou pegar. Como é que não é furtado? Soma na fazer uma e ainda se procura na firma lá. É na fazer o live, é na firma coisas. Ainda se tem medo de perder eleição. A menina partida que está só perder eleição na certa.
E não presidente próprio na seta. Não para a cultura de nega, agora que alguém perdeu para mim botar range manga de coisas. Ah, ouço um dia. Ninguém cana por furta voto de ninguém. Ninguém. Ora que vou me se barra reclamar, não vai só, não vai contar. Para baixo de só atas e somar de tudo. Aqui soma, onde é que perde? Se continuar somar, yara, ya, aquilo é outra coisa. Mas conta votos não é lei, que tem. Para bater a urna, para contar votos na urna. Bom, até entender política. Nunca acabo de fazer isso, mas que pediram na passada. Essa que existe. Para falar, mas, ah, porque vai coisas vai para o tribunal, não tinha que pera, ba, pera tribunal. Pera tribunal, porque se não é porque disse que estava na tribunal. Que cuidar do caso, e gente que não ia na campanha eleitoral, na sede de partido, vai falar, mantenha-la. Que nem gente que não acredita neles. De como, e gente que não faz justiça certa. Bom, isso é na altura, para meter gente no problema. Para ir aqui para a coisa lá de vitória do presidente da República, para sempre. Porque se for pedir impugnação, vou ter certeza. Quem que ganha que está impugnar eleições? E também pedir só reclamação e conta. Depois, e tem esse procedimento, se não é que tem que começar, não é que tem que acabar. Tribunal é o último que vai chegar. O Catarim está só com o tribunal. Não para ameaçar. O povo não vai votar, não cana mede. Não vai votar. Cada quem vota na partido que me se. Quem que ganha, ganha. Mas cada partido que não ameaça, para falar como, é, pera, mede. Esse não ameaça, é, pera, para evitar problema, pero não vai votar neles. Acaba lá. A hora que vou votar, na partido que não tem seu problema, se vê como há 4 anos, vou na estação de problema. E tem gente que está na Europa ali. Quem investe lá? É a casa nessa, porque é a casa certa. É na volta, não. Voto certo. Agora, tem gente que quer investir. Quem é que quer investir? O que é que não pode fazer? Nada. Quem é que quer investir? Nada. É na tisa só para dar na terra, dar na terra. Terra não anda. Nunca anda, suma que não anda. Presidente da República não trabalha direito. Nunca anda, suma que não anda. Não na vira banda mais com seus traz mais. Quanto ano que não está no problema na terra ali? E eleição que está no seu problema, porque eleição fazer só, lá, ah, preparar já não para o rumo mais grande que na vi. Tudo que tem fome de bem. Para o governo, governar países que suma epa. Deixa ver. Tchau. Bye.